se gabando. Tô aqui, não tá se gabando. E aí, Verdão, vai tirar essa algema aqui, eu vou ter que subir suporte. Moleque, Ei, tio, tá tá se vendo? pagando Ei, aí, você não é o maluqueiro? Tá se Pazão? pagando aí, tio, um bagulho, tio, que é você, tio? Tá se pagando aí no bagulho? Vou levar a